símbolo de Freya. Intocado. Não há sinal de alimentação. Morkvarg não devora as suas vítimas. Estranho. Cresceu de novo. Sempre. Cresce de novo. Estou começando a ficar com inveja. Deseja ouvir uma história? Se for obrigado, sou todo ouvidos. Guerreiros vieram. Eles sabiam que não poderiam me matar. Então amarraram uma armadilha e me acorrentaram e me prenderam aqui. Sabe o que eu fiz? Eu comi a minha perna. Me libertei. Toda mordida gerou dor e uivos. Vomitei sangue. Aham. Morder seus próprios membros dói? Quem iria imaginar? Não entendi. Era mais. Minha boca queimava. Como engolir fogo. Mas. Como se tudo dentro de mim estivesse rasgando. Parecia que ia morrer. Mas eu consegui. E depois. Eu os despedacei. Os destruí. Deixei migalhas. Daqueles heróis de merda. A sua história tem uma moral ou só vai ficar batendo no peito? Moral, é? Não pode me matar. Não pode me deter. Não serei preso. Romperei todos os grilhões! Maldição. Me liberte, ou eu volto por você outra vez. Falar agora? Só eu posso. Essa é a maldição. Ela me faz morder, arranhar, arrebentar, até morrer. Você tem tempo. Antes que o sangue se vá e eu volte. Escute. Preste atenção.
faça, maldição. Liberte-me. Eu vou recompensá-lo. Então, não é legal ser um lobisomem? Não. É horrível, não é? Nem o jardim ao qual estou preso é a fome. Tudo que devoro vira cinzas. Cinzas. Não posso comer. Não posso beber. Mesmo assim, vivo, erro e grosso. A fome é terrível. Eu mordo minha própria carne. Mas o melhor pedaço de comida queima minha garganta. Como peixe queimando. Fome eterna é uma maldição clássica. Isso explica todos os cadáveres intocados. Pense, faça algo, ou voltarei para despedaçá-lo, rasgá-lo de cima a baixo. Verei o que posso fazer. Veja e faça, ou eu voltarei. Vamos ver se fazemos isto do jeito fácil. Morkvarg, de livre e espontânea vontade, eu lhe ofereço este banquete. Agora coma. Não vai virar cinzas. Não vai saber até tentar. Vamos, uma colherada para o papai. Maldição! Que merda, outra vez! Poderia tentar carne outra vez. Tenta vocês, seu cuzão de merda! Tenta vocês. Que conversa cansativa. Não me interessa. O que vai fazer? O que um bruxo deve. Morkvarg arrebentou esta porta. Deve ter sentido o cheiro de algo do outro lado.
das sacerdotisas de Freya, sem sinais de violência. Deve ter morrido de fome há algum tempo. Deve ter se escondido aqui quando Morkvarg invadiu o jardim. Uma chave pode ser útil. Ele esperou um pouco antes de morrer. Morkvarg não desiste com facilidade. Marcas de garras. O covarde fechou a porta na cara de Morkvarg. Estou de olho em você. Yorri, seu idiota! Deixe mais um cair e eu te arremesso! Você tem um minutinho? Estou preparando meu barco, não vê? Cães de Nilfgaard. Temos que caçar uns. Tenho coisas maiores em mente. Morkvarg. Ah, então é isso. Tá bem. Pergunte em nome de Freya. Você estava lá quando Morkvarg saqueou o jardim. Ouvi dizer que só você sobreviveu. É verdade. Consegui fugir. A grande mãe cuidou de mim naquele dia. Mas ela não se importou com as sacerdotisas? Aparentemente, Morkvarg as prendeu e cortou as suas gargantas como cavalos para sacrifício. E ele riu. Entende? Ele riu. Porém, a sacerdotisa Morúvia a amaldiçoou no seu último suspiro. Você é um monstro agora, e o será para sempre. Ah, que mulher santa. Não ajudou as sacerdotisas? Por quê? Como poderia? Sozinho contra dúzias de saqueadores que... Por que está me olhando? Só me perguntando. Vocês são obcecados com a honra, coragem e tal, mas simplesmente fogem. É estranho. Não me orgulho disso. Desde aquele dia, tenho procurado uma morte digna no mar. Parece que a deusa não acha que deve me chamar ainda. O que aconteceu com Morkvarg? É difícil de acreditar, mas pelos nasceram na sua pele e o seu rosto esticou como um focinho, como de um cão ou lobo. Ele uivou, um uivo longo e triste, e atacou seus homens. Eles tentaram fugir, mas ele era rápido como um relâmpago. À medida que os matava, prendia a mandíbula nos seus pescoços e eles se transformavam em cinzas, do nada. As cinzas pareciam escorrer pelas suas presas. Não é bom. A maldição deve ser complexa, com vários níveis. Esse é o poder da Grande Mãe. Obrigado pela ajuda. Que a deusa guie a sua espada. Você não respeita os nossos costumes, não. Nem você, nem aquela bruxa da Jennifer. Oh! Forte quanto parece? Parece doente para mim.
chave. Armand, cadê a chave? Tudo que tenho está no templo. A caixa. Mas a chave? Onde está a chave? Por que o silêncio, Armand? Seu ladrão. Seu ladrão! Seu filho da puta! Desgraçado! Encontrei a chave. Sem você, idiota! Cusão, idiota! Amigo ideal. É paciente. Não fala nada. Brisa vinda de baixo. Uma caverna. Ossos caíram pela fenda há anos. O ar está se movendo aqui. Deve haver outra caverna acima, ou uma saída.
Aqui estamos novamente. Onde? Acabar com isso? Liberte-me! Você mencionou algum tipo de recompensa. Pilhada, roubada, bebi a maior parte, menos uma. Um verdadeiro tesouro, escondido, será seu, se me ajudar. Como é isto? Deve desfazer a maldição. Disse o mesmo da última vez que esteve aqui. Relaxe. Isto é diferente. Vai funcionar. Melhor ser verdade ou eu rasgo, destruo você. O quê? O quê? O que você fez? Essa era sua própria carne. Até onde sei, a maldição não permite isso. Filho da puta! Você me enganou! Mentiroso! Não. Queria que eu desfizesse a maldição? Então não há de quê. Nuvens escurecem o céu e a agitação agarra o mar. Nos proteja, grande mãe. Meu irmão, que sua espada não pese em sua Por favor, mão. Cuidado. Os pescoços do povo de Nilfgaard, Jorsan. Humana, por isso. Eu sei Você que, está que nos dá amor, bem, ódio e mas força. Mas ainda está fraca demais para embarcar em uma jornada. Obrigada, mas não quero ficar tempo demais. Além do mais, está na hora de voltar para casa. Devem estar pensando que eu estou morta. Não se preocupe. Saudações. No que posso ajudá-lo desta vez? Morkvarg, tenho algumas perguntas. Nunca ouvi falar desse tal de Morkvarg. O que é exatamente? Não o quê. Quem? O pior homem que Skellig já viu. Nada lhe era sagrado. Ele saqueou as terras do seu próprio clã, levou ouro de Nilfgaard, matou mulheres grávidas e crianças. Conheço esse tipo. Dizem que ele não temia nada. Contudo, secretamente, temia a ira dos deuses. Morkvarg decidiu provar que todos, inclusive ele mesmo, estavam errados. Então ele veio para a ilha de Rindar saquear o jardim da deusa. Isso foi há anos. A sacerdotisa Mor Ulvi pôs-se no seu caminho, e ele a esfaqueou no peito e a jogou na lama. Enquanto seu sangue se esvaía, ela o amaldiçoou. E ele se transformou em um monstro. O aviso que vi não mencionava uma maldição. Todos que vivem aqui sabem dela. Pode ser, mas eu não sou daqui. Informações viriam bem. A sacerdotisa Mor Ulvi lançou a maldição. É o que você disse. Ela o prendeu ao jardim para sempre.
Então, mesmo que ele morra, ele volta. Vim pela minha recompensa. Mas pode garantir que... Morkvarg se foi, de vez. Garanto que sim, ou lhe devolvo seu dinheiro. Vou cobrar isso de você, bruxo. Você que nos dá amor, ódio e força. Por que a deusa o traz até aqui? Eu vim aqui sozinho, ao que me parece. Você não cultua Freya? Não, mas eu respeito os que cultuam, incluindo suas sacerdotisas. Isso lhe dá crédito, mas também é insignificante. Pois Freya recompensa e pune aqueles de outras fés infiéis, assim como pune seus próprios fiéis. Cultue-a e isso irá ajudar, embora não irá resolver nada. Do que você precisa? Pode me contar algo sobre esse templo? Uma vez, Freya perdeu seu gato branco favorito. Ela explorou as ilhas e finalmente o encontrou aqui. O coração de Freya se encheu de alegria e ela abençoou esse lugar. Então um templo foi construído aqui. Não sabia que Freya gostava de gatos. Sua ignorância lhe amaldiçoa. O gato branco é o animal sagrado da deusa e possui um profundo significado simbólico. Esse templo é para aqueles que buscam a ajuda de Freya para encontrar o que desesperadamente procuram. Talvez até mesmo você possa experimentar de sua graça. Não a despreze. Ou você possui amigos tão poderosos que você pode se permitir desdenhar de auxílio divino? Se importa se eu dar uma olhada?